Oi, gente! Eu sou a Lívia. E eu sou a Elisa. Vocês estão no canal Top Irmãs. Bom, gente, no vídeo de hoje a gente vai fazer um vídeo super legal. Você já deve estar percebendo, né? A gente vai fazer um vídeo de telepatia. E hoje vocês devem estar vendo que a gente está com uma convidada especial, né? E essa convidada especial é a nossa irmã, Elana. Oi, gente. Então, gente, o desafio vai funcionar assim. Aqui tem 3 tipos de cola. Tem a cola branca, a cola glitter e tem a cola clear, que é a cola transparente. Aí a gente vai escolher uma dessas 3 colas. Se a Lívia escolher a branca, eu escolher a branca e a Elana a branca, é um ponto para cada. E se eu escolher a branca, a Lívia a glitter e a Elana a branca. Isso é um ponto para mim, para Elana e para Lívia não. E assim que funciona. Então, vamos lá! Galera, a gente vai começar com a Cola. E o tipo de cola que tem é glitter, branca e transparente, que é a clear. Então, 1, 2, 3 e já! Eu vou pegar essa daqui. Tu é cego? Ixi, eu tô com muito Eu medo. tô Ai, com um pressentimento que elas não vão colocar a mesma do que a minha. Vai, vamos lá. Vai, que tá sendo feito, tá sendo. Ih, acho que eu já sei de que colocou uma... Ai, eu não vou nem dar... Não vou nem falar nada aqui, né? Ixi, galera, eu tô com medo, galera. Ai, não dá pra voltar atrás. Não dá pra voltar atrás. Que ódio, gente do céu. Eu acho que a minha vai ficar bonita, porque eu fiz esse desafio meio que pensando, né, gente? Então por isso que eu coloquei essa cola. Porque eu acho que como os glitters são bem bonitos, acho que vai ter tudo a ver, né? Porque eu vou preciso ver como é que funciona. Já coloquei. Também já. Já colocaram? Qual é o próximo ingrediente, Lívia? O próximo ingrediente é água, sim ou não, se for fazer a clear slime. Então, água, sim ou não? Quem for fazer clear, coloca água. Pronto. Já? Pronto, coloquei. Vou Pronto. mexer. Gente, eu tô com medo, então eu não vou fazer igual o meu. Certo. Próximo, galera, vai ser talco Ou hidratante. hidratante. Eu vou colocar... Eu vou colocar esse. Ai, foi sentimento, hein? Vou fazer assim pra mexer. Cuidado. Tem que mexer. Ai, gente, vai ficar muito lindo, sério. Ai, a minha também. Já fizeram? Já colocaram? Vai. O próximo é a cor. Que tem preto, vermelho e verde. Eu vou colocar a minha, que eu já sei qual que eu vou colocar. Eu vou colocar essa cor aqui. Acho que a minha vai ficar muito lindo. Vou colocar só uma. Vou colocar dois patinhos. Não consegue, né? Gente, Ai, elas vão ver. Obrigada. Gente, não vai ter que abrir pra mim porque não tá conseguindo abrir a tinta. a Lívia falou elas vão ver o nome. Coloquei. Agora eu vou mexer e vou mostrar pra vocês as cores a cor que vai ficar aqui o meu. E agora que eu coloquei ativador já. Calma aí. Nossa, gente. Ai, eu ia falar a cor que... Ai, nossa, eu colocou muito. Tá muito lindo, meu, sério. Ai, eu amei. Ai, o meu tá mais bonito Olha ainda. a cor que está ficando. Olha a cor do meu, galera. Que bonito, olha aqui. Pronto? Pronto. Ai, O próximo é glitter branco, glitter preto, estrelinha ou olho. olhinho. E eu vou pôr... Eu vou colocar esse daqui. Eu não vou colocar tudo, Já tá, coloquei. galera? Eu não vou pôr tudo também, não. Deixei metade. Gente, sério, tô amando muito o meu. Tá muito lindo. Ai, o meu também. Ai, que bonita. Pronto. Vamos pro próximo? O próximo é o ativador. Então essa parte é tipo, todo mundo vai pôr a mesma coisa e vai ativar a slime. Um pouco de negócio aqui do lado. Ai, gente, a minha tá muito linda, sério. Ai, a minha também, tá maravilhosa. Eita, quebra! Mãe, o que tá quebrando aí?
E Deixa deixa muito nossa, desastrada nesse desafio, Deus me livre. só tô vendo a mãe vendo esse vídeo e vendo esse. Olha. Beleza. Que por quê? Eu acho que a nossa não tá, não. Eu acho que a minha tá um pouco igual a de vocês. 2000 anos depois. Gente, minha slime ficou muito bonita. A minha também tá muito linda, sério. É porque vocês não estão vendo a minha. Mas você já a montou? minha- Já. Já. A minha só falta ativar mais um pouquinho só. Pronto, acho que a minha já tá pronta. Gente, sério, a minha tá muito linda. Ai, a minha também tá bonita. Agora é a massa de BA, não é? É, massa GVA preta, verde ou branca. E eu vou Eu vou colocar só um pouquinho, porque eu não quero que a minha fique tão dura. Vou pôr tipo, vou pôr muito pouquinho, sério, vou pôr só isso, tá? Eu vou nessa daqui, que estão vendo como não vai neve, slime assim, dura, não é bom, né? Eu não gosto. Ó, gente, o último, esse vai por slime meio que antiga que a gente fez. Cada um pegou uma cor, a minha é essa daqui, ó. E a minha é essa daqui. Sim ou não? Ei. Não sei, tô em dúvida. Irisa, não fala. Nossa, tem um monte de coisa grudada aqui na mesa. Pronto, Então aí, agora vamos Elisa. falar os ingredientes que eu tô muito ansiosa por essa parte. Vai. Cola branca, cola transparente. Eu ou colo glitter. Vai. Um, dois, três e... Cola Clear! branca. Não! Você foi pra Olivia? Clear. E você, Branca. Ana? Ai, eu também fui branca. Ai, vai. Água ou não? Um, dois, três e... Não. Sim, é claro, né? Porque eu fiz a clear. Então vai. Vai. Cor. Não, talco ou hidratante? Talco hidratante. Um, dois, três e... Hidratante. Eu ia dando com telepatia igual. Vai, agora a cor. Um, dois, três e... Verde. Ai, As nossa, três. gente, para! Nossa! Você foi na verde? Fui! Vai, glitter, estrelinha, glitter preto ou olhinho? Um, dois, três e... Glitter preto! Preto. Gente do céu! Vai, Massa de BA. massa de EVA. Verde, preta ou branca? Um, dois, três e... Branca! Foi tudo igual! Vai, slime ou não? Um, dois, três e... Sim. Não. Ah, sou eu nessa. Vai, agora vamos tirar. Ai, a minha tá calma aí, deixa eu tirar esse negócio aqui primeiro daqui que eu coloquei aqui. Aí não exporta. Olha como a minha tá linda. Elisa, olha como a minha tá linda. Olha, amiga. Então, gente, ou seja, a gente não tem muita telepatia meio que igual, sabe? A gente só vai dar uma geral e já volta com vocês. Sim, o nome dela é Floresta, porque, sei lá, ela é verdinha, A minha verdinho floresta bonito. amazônica. Então, eu gostei muito dela, tá? E a sua, Elisa? Qual vai ser o nome? A Elana já falou que é hashtag Matatrônica. Ah, Não, e volta e vai Floresta ser embaixo. Amazônica. Hashtag Floresta. Hashtag floresta amazônica. Ou hashtag Danoninho. Eu sabia que ela ia colocar Danoninho. Que tal a gente fazer uma competição de bolha? Gente, vamos fazer competição de E bolha. uma competição de clique. Tá, deixa eu começar. Vamos começar no clique. Eu começo, vai. Acho que eu vou ser mais baixa. Vai. Vai, Elana. Seu, Elisa. Calma aí. Gente, eu acho que aí vocês podem contar que a hashtag Floresta Amazônica ganhou, viu? Ou hashtag Danoninho, né? Ou hashtag Floresta. Não, você já tá desclassificada. Bom, agora vamos ver Bobopops. Que se você não sabe, Bobopops é Bolha. é o barulhinho que vocês fazem. Vamos começar. Vai, Eu primeiro começo. a Lívia, vai, Lívia. Vai, agora de vocês. Vai, Elana. Seu agora. Calma aí.
perder em todas, né? Agora vamos na bolha. Vai, eu começo. Eu acho que nessa eu vou ganhar, porque, tipo, gente, aqui em casa... Eu sou a que mais sei fazer bolha, sério. Ai, Lida, vocês viram? Já Não, é vi, verdade. já vi. Ai, Lida, vocês viram no vídeo da slime que a gente fez? De 1 quilo. As bolhas dela, só uma que deu certo. Mas todas que ela fazia, estourava. Ela teve que fazer um monte de round, Ali, vou começar a fazer. Eu tô muito ansiosa pra isso. Nossa, a mesa tá ficando toda verde com essa slime aí, hein, Lívia? Vai fazer outra? Não. Vai, Elana. Ela Vai vai fazer fazer a a chance. chance. Tem mais uma chance. Slime tá tão ruim, hein, Elana? Calma, eu vou conseguir. Vai ser maior. Elana, nem tenta. Vai, Magi. Gente, a Dailana tá muito dura. Deixa eu ver como a sua misericórdia dela tá parecendo uma pedra. Olha isso. A sua tá morrendo. Galera, radical. ô gente, Nem eu posso direito. fazer a bolha? Pode. Vai, Belita, essa bolha. É 2 vezes só, viu? Vixe, já vai. Nossa, gente, eu não fiz outra. Ah, gente, comenta aí embaixo se você vai fazer slime flip. Que slime flip você não sabe? Eu vou explicar agora pra vocês. Daí não dá pra fazer, né? Então... Nossa, a minha tá melhor do que Slime você. flip. Tá. Slime flip é esse daqui, ó. E, sério, eu aprendi isso, sei lá, gente. Eu tava fazendo qualquer coisa e de repente eu fiz isso. Gente, Ou eu você tava... olhou no YouTube de alguém? Não, eu tinha olhado no YouTube uns vídeos antes, mas eu não conseguia fazer. Mas aí- Mentira, ela viu no canal da Sofia Furlani. Gente, então, eu vi o vídeo da Sofia Furlani. Sério, gente, ela é muito legal. Eu amo o canal dela. Minha slime foi a E eu, melhor. galera, aprendi sozinha a fazer todas. esse flip slime. ó. Mentira, que fui eu que ensinei pra ela. Ó. Ai, mentirosa. Eu já sabia fazer, porque ela mostrou o vídeo e falou, você sabe fazer esse troço aqui? Eu falei, sei. Aí eu fui lá e fiz, ó. Que isso, Ai, gente, é Lana? muito legal fazer isso. Gente, comenta aí embaixo qual slime você preferiu. Eu... A minha. Hashtag time... Como é o nome da Floresta sua? Amazônica. Hashtag time floresta. Hashtag Floresta time... Amazônica. Ou hashtag time Danoninho. Uhul. Galera, e o beijo vai para Ana Carolina. E Juju Morar. Hey! E, gente, vocês não sabem, a Ana Carolina já gravou com a gente. Que em breve esse vídeo vai sair aqui no canal. E fiquem ligadinho aí, ative o sininho das notificações pra vocês não perder nenhum vídeo que a gente vai postar aqui no nosso canal. E se você quer que a gente mande um beijo pra você, é só vocês deixarem aí nos comentários. Então, gente, foi esse o vídeo. Fique com Deus e tchau, tchau!